Dane-se tudo! Bem-vindo, Mestre Bruxo. Vi o anúncio. Digamos que estou interessado. Isso é bom. É ótimo até. O meu nome é Bryn Host. Eu coloquei o anúncio. Vou precisar de detalhes. É claro, claro. Bem, por causa de uma série de eventos infelizes, virei proprietário de um trecho de floresta. Ótimo para corte. Ele fica perto de Novigrad, longe de qualquer estrada, mas bem perto do porto. Ouro fácil, não é? É só contratar alguns lenhadores e contar as moedas. Digo os detalhes do monstro, não dos seus negócios. Está tudo ligado, entende? Eu chamei os lenhadores anões, mas eles vieram reclamando que a floresta estava assombrada. Achei que fossem preguiçosos e só. Então um dia, eles foram na floresta e só um voltou. Disse que algum demônio da floresta os atacou. Eu aceito o trabalho. Esse lenhador, onde eu o encontro? Por aí. Da última vez que o vi, ele estava enchendo a cara com o pagamento. Disse que tinha que honrar os camaradas mortos. Por que vocês todos me deixam em paz? Bem-vindo, viajante. Beba comigo, seu punheteiro. Vira os canecos para que os meus amigos descansem em paz. Algo fudeu legal com eles, mas não sei o que era. Não sei quem ou o que xingar. Falei com Bryn Hot. Ele me disse tudo sobre a morte dos seus camaradas. O caralho. Tentamos explicar que algum terror estava à espreita na floresta. Ele se recusou a acreditar. Ele me contratou. Quer que eu encontre a fera que atacou você e os seus amigos. É mesmo? Ora, retiro o que eu disse. Bom homem, o Bryn, mesmo sendo um falso. Conte-me sobre o ataque. O que você lembra? Estávamos saindo da floresta, carregados de madeira, como cavalos de carga. Quando, do nada, ouvimos um uivo horripilante. Era como de um lobo, um líder de matilha. Nós corremos, mas aí a roda do carrinho ficou presa. Magnus Richter gritou que eu tinha que correr para a cabana para pegar as bestas. Então eu corri. Voltei para a floresta. Tava um massacre do caralho. Eu não conseguia saber quem era quem dos meus amigos. Obrigado. Isso ajudou muito. Mate o desgraçado. Sim. Cabana de lenhadores. Preciso encontrar o local onde eles morreram. Sulcos profundos. Carroça de lenhadores devem ter parado aqui. Então vieram por este caminho, provavelmente em direção à clareira. Houve uma luta aqui. Dois anões e algo grande.
anão ferido tentou fugir. Estava sangrando muito. Um anão veio por aqui. Uma ferida profunda nas costas. Ele sangrou até morrer. As raízes prenderam este aqui no chão, com tanta força que ele foi sufocado. Arranhou a rocha. Devia estar furioso e forte. Tudo indica que é um lixe. Um jovem. Deve ter chegado recentemente. Preciso encontrar o seu totem. Os corvos servem aos lixes. Devo encontrar alguns perto do totem. Sem pássaros do lixe. Trilha falsa. Corvos comuns, parece. Sem sinal de um totem. Veja só, um totem de lixe. Agora é só destruir. Vai deixar ele furioso e fazer com que saia do covil.
Não adianta trabalhar nesta chuva. Isso tudo não vale porra nenhuma. Bem-vindo, mestre bruxo. Eu matei o lixo que atacou os lenhadores. Ah, isso é ótimo. Melhor ainda. Tenho que encontrar novos lenhadores, mas não falta gente em busca de serviço. Mas posso ter certeza de que outros lixes não vão aparecer? É uma possibilidade, suponho. Vai ter que chamar um bruxo se acontecer. Ah, sim, sim. Bem, você merece uma recompensa. Não sou do tipo que não paga por um serviço bem feito. Passar bem. Eu te daria um desconto por feitos heróicos, mas a patroa... Bom, sabe como é.